Eu não sei se. Mas não aqui já não flui mais a comunicação. Não, é lá embaixo mesmo. É. Nossa, lembra que o Diego estava aqui lá embaixo da comunicação também? É a impressão que, tipo assim, eles ficam aqui em cima de como nós subimos, eles não querem conversar ou alguma coisa parecida para nós não permanecer. Então, mas aí você com a luz são três espíritos. Estão aqui? Você, o Maurício, mais um. Aonde? No meio? Agora, eu tenho dois só, mas. Três. Aí eu tenho esse que é de vocês dois, estão com três. Está aparecendo três espíritos, né? Três. Aqui no canto. José, é você que tá aqui em cima junto? Você já conhecia esse local aqui? Passarinho cantando. Mano, escuro, né? Dá uma impressão andar em cima, né? Dá. Mole. Qual que é a sua idade, José? Vocês não querem mais conversa? Com o que vocês se irritaram? Desça. Né? É. Tipo, a irritação deles é aqui em cima. E sempre foi, né? Sempre foi, né? A vez passada também era a mesma coisa. Uhum. Tinha uma cadeira de balanço, né? Tinha, lá tinha. No canto estava balançando. Aquela cadeira balançou, de que estava ali. Está lá, ó. Que agora ela está presa. Está lá. Estava ali, ó. Não tinha essa madeira ali, ó. Quem viesse tinha colocado uma corda puxada. Assim, capaz. Aham. Né? Uhum. Foi no mesmo dia que deu a bordoada, né? Na parede. E eles não queriam que ficasse em cima, né? Andava pra baixo. Andava de cima pra baixo lá, e começou lá embaixo, uma fazer uns fios bater, né? Porta. As vacas se assustaram, né? Interessante se eles conseguissem responder o que eles fazem aqui, né? Porque a gente tá tentando perguntar lá. Eles dão respostas várias, né? Se estão presos, se... Qual motivo, né? É, mas é, você viu, né, que apareceu três espíritos ali, são três que tem aqui, os quatro, tem três, né? Mas aí apareceu, você pegou a energia de vocês dois, mais um. Ah, mais um. O espírito junto com vocês dois, né? Mas os quatro estão em três aqui. Lá embaixo, lá, estão em três. Vocês convivem bem, vocês três juntos? Vocês se dão bem? É,
impressão que a gente tem que não são amigos, né? Não. Não. Vocês não são amigos, então? Como é que vocês ficam juntos aqui se vocês não são amigos? Diz. Mandando outro dizer, certo? Diz, né? Fala você. É um local que tem bastante atividade, gera uma boa conversa, mas é limitada, né? Uhum. É, até as perguntas nossas, né? Porque a gente, por exemplo, eu tenho uma pergunta pra fazer que eu acho que eu não... Quem que foi o último espírito que chegou nesse local? Qual que é o nome do último espírito que veio aqui? Diz o nome para nós. Mas não fala. Esse último espírito que chegou aqui, ele, por qual razão você veio para cá? É, foi um castigo? É. É. Pare. Aí é. Começa a irritar, porque você pega no carro. É. E o que, que você fez para ter recebido esse castigo? Você acha que você merece estar aqui? Entendeu? Não entendi, me cobrar. Nenhum. Ele não vai aceitar, né? Eu entendi outra coisa. É. Você quer que nós desça lá pra baixo? Desça. Vamos descer lá. Quer que alguém desça na frente, hein, Marcos? Pá? Acionando? Vou fazer esse aqui, ele já acionou. Pessoal, vamos ver cabo de energia e tudo, né? Mas é. Não tem energia nesses cabos, né? Quer passar lá, meu papai? Não, não aciona. Não nem pode olhar no vídeo e não tem energia dos cabos. Ele está aqui embaixo novamente. Eu vi.
Você quer falar algo para nós? Você quer falar algo? Vocês não querem uma comunicação assim mais profunda com nós? Ou vocês não conseguem? O que que levou vocês a desencarnar? A gente pode ajudar vocês de alguma maneira? Vocês aceitam ajuda? Nossa. Nem posso. Tem como ajudar vocês? Vocês querem que nós se retire? Quanto tempo faz que vocês estão aqui? Amigos, vamos tentar conversar para a gente poder ajudar vocês três? Tem essa possibilidade? Conversar então. O José, você, por acaso, você consegue contar para você tinha algum apelido? Vocês querem que nós se retire? Bom. É uma coisa assim que nós já tivemos outras duas experiências aqui, né? A conversa vai bonita até um certo limite, depois já não. Para. Não flui mais. Até porque, né, se for. Mais ou menos o que a gente imagina aí, né? É uma história que não tem muito o que fazer, né? É. Você, o espírito que está aqui, o motivo que ele está aqui, ele vai ficar aí e ele sabe que não ninguém pode ajudar ele. Não depende dele, não depende das pessoas, é o tempo que ele está condenado, talvez, a ficar. E eu acho, eu no meu ponto de vista, eu acho que tem até pouco espírito aqui. Você comparar aqui a rodovia, né? Pois é. A rodovia, o tempo que história que tem local aí, né? É. Casas antigas e moinhos, enfim. E já próximo ao rio, né? Foi corrido bastante durante a guerra, né? Esses trechos aqui. Então, se for analisar, deveria ter muito mais, né? Talvez esses três não deixem ficar, né? É. Vocês dominam esse local aqui? Se algum espírito quiser chegar aqui, vocês deixam? Outra coisa ficou clara é que são os espíritos que não fazem muitos anos que desencarnaram, né? Uhum. Isso tá bem claro, não. Não chega só. Que às vezes você vem num local desse, como um local muito antigo, você começa a pensar que espírito desencarnou há 100 anos atrás, 80 anos. Né? Nesse caso não. Nesse caso parece que não, né? Não, é verdade. A gente vai então fazer assim, ó, a gente vai desligar e vai se retirar. Vocês querem?
querem falar algo antes? Uma pergunta que a gente não pode deixar de fazer, né? Se algum de vocês tem interesse em sair daqui, né? Sim. Vocês querem? Eles querem ajuda? Porque sem eles pedirem, né? Sem eles quererem, não tem o que fazer, né? Você fala que querer não é poder, né? Mas se eles querem, já é uma... Já é um começo, né? Começo, é. Não é a hora ainda? Essa ajuda tem que ser mais pra frente? É. Mais pra frente. Entendi, exato. Não é o momento ainda, né? Não. Eu sempre pergunto, né? Porque às vezes, né? O espírito, ele mesmo fala, não, eu quero sim. Ele fala, querer não é poder, né? Mas já é uma coisa. Mas o contexto geral da história, a gente percebe que eles não é nem que queiram, não vão conseguir, né? Não é. É, mas o objetivo, tipo assim, como se diz, a gente fez a nossa parte, né? Sim. Veio, né, tentou comunicação, ofereceu novamente, né? Se não deu, a gente não pode fazer nada, né? A gente tem que aguardar e no momento certo as coisas vão acontecendo. Vamos pegar o boné? Não sei. Maurício? Grisada, até mais. Até o próximo. Marcos. E aí, pessoal, obrigado. Mais um vídeo aí. Vamos pra frente aí. Até mais. Andréas. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. E Marcão. Olá, pessoal. Isso aí, pessoal. Forte abraço pra vocês. E não deixa aí like, compartilha o vídeo, indica pros amigos aí, né? Vamos. A gente tá se esforçando novamente. Vamos pedir o apoio de vocês aí, beleza? Até mais.